que a gente não tem que fazer no jogo. Só build de Q e ficar no pool. Não, não é por causa disso não, velho. É porque o Varian... A ideia do nosso time é eu e o Gaslow e o Regar, a gente segura pra diminuir o HP dos caras enquanto a Nova vai causando. O Genji, ele tem que conseguir finalizar o Genji. Não, o que que vocês estão? Eles têm Zarya. Isso, carrega, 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 carrega. Boa, tia. Agora, eles não têm Wave Clear. Tipo, eles... É quase nulo. Nossa, tia, eu vi essa. Gostou nem estenta. Por nada, não. Uau! O primeiro templo é mid e o segundo e o outro é top! Quem diria? Ah não! O Varian! Com seu magnífico Wave Clear! Dá isso aqui, ó. Toma um tapa na cara pra você ficar meio bom. Ih! Ih, arregou! Danger. Nossa, a Nova morreu por bosta. Olha lá, filhão. Que isso? Ô, Gui, se você vier no top, a gente... Não vai nada, não. Ah, isso já aqui já é um pouco diferente o nível do jogo. Você tá sentindo o ar que o jogo é um pouco melhor que o outro. Em questão de nível de jogabilidade. Logo no começo do jogo já percebe. Primeiro, não morreu ninguém, o que já é estranho. Segundo, Rekkar tá fazendo mercenário relativamente rápido. Vai morrer, mas tá fazendo. Meu Deus do céu. Olha isso. Passando mal com o life dele. Oble! É. Só queria mostrar pra você que eu sei que você tem. Você pegou a quest que pegou, né? Só tem que estar soltando. Tá, mas agora eu vou pegar esse aqui. Como? Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tô super consciente. Cara, eles têm um time anti-Genji, mano. Tipo, o time deles é tipo, vamos matar o Genji. 1, 2, 3 e matar o Genji. Mas, tipo, eles têm um péssimo time pra causar com o Gaslow. É o que eu tô falando. Nosso time, a gente tem que jogar em torno do Gaslow. Eu sei que é uma coisa que ninguém ouve do bronze até o gold. Não! Gaslow morreu! Não! Nosso time sucumbiu! Não temos mais time! Oi, eu tô aqui ainda. Pode ficar tranquilo. Eu não perco XP não, pode... Fica aí que eu vou pegar o negócio, pode ser? Você fica aí que eu vou pegar isso. Vem, seu bosta. Isso. Sai aqui. Isso, vai. Ah não, ele entrou, seu lixo. Sai daqui. Tá bom. Tá bom, tio. Tio, você não acha que você foi um pouquinho demais, talvez? Enquanto isso no bot. Tô apanhando aqui um cachorro aqui. Sai do bot, sai do mid, sai do mid. Só não morre no mid. Não tem necessidade nenhuma. Isso. Ah, ficou meu negocinho aqui. Perfeito, perfeito. Então, tá pra mim, tá bom. Eu tô contente, quem tá? Essa visão é minha. Indiscutível. Ele não vai apanhar essas mercenárias, não. Tá. Ajudei. Valeu. Nossa, lá embaixo tá rolando treta. Alguém vai morrer. Alguém vai morrer. Matou e. Matou e. Não acredito. Olha o life dele! Os negros estão saindo no talo.
combate mais incrível. Tá difícil limpar, né? Eu sei, eu entendo. Já joguei de várias, né? Às vezes é assim mesmo. Deixa chegar os outros bichos mais tetos pra você ver como vai ficar tenso. Olha a nova, é tipo um tubarão. Olha como eles são péssimos pra jogar contra o Gaslo, cara. Fica de boa, isso. Tá difícil aí, né? Tchururu, tchururu. Tô indo aí, tô indo aí, tô indo aí. High charge foi útil. Ele pegou o charge. O Nazibo mostra esforço fazer isso. Ai, tomei sapada. Ah não, tem um bicho gigante aqui. Fala. Agora eu tô sem o D, velho. Ah não. Vocês estão super espalhados. Ó, o Uther. Quanto mais demora a batalha, melhor pra gente. Fica a dica, fica a dica, fica a dica. Olha a bomba do Gaston! No! Eu falei que o Tripotep era melhor, eu falei. Não, deixa quieto. Né? Não, o Tripotep é muito melhor. Buda, Buda! Boss. Assim que eu gosto. Não, é visi. Ixi, chutaram na imagem. Que feio. Não, o nível do jogo já tá muito melhor. Já vi que tá todo mundo quieto. Suave. Eu tenho 3 specs no jogo que todo mundo só tem 1 spec. Foi mal, peguei o boss sozinho. Mal minha. Mal minha. Bot Shrine. Quem? Ai, cara. Vocês acham que vocês estão onde? Onde você tá? Eu tô em casa também. Fica. Escate. Toma um gole d'água aqui, cara. Muito, muito. Nunca diria porque só pega um Varian Tank até hoje. Nada, nesse nível aqui o pessoal pega o Colossus Smash. Ou é o Taunt, ou o Colossus Smash, por incrível que pareça, ultimamente tem dado até mais do que o Taunt, sabia? Quando querem Burst, os negros, eles pegam o Colossus Smash. O Fury é pra sustain, entre sustain você vai pegar outra pessoa, tá ligado? Esse é o negócio do Varian Fury. Que ele é melee. Vocês não vão querer pegar isso aqui. Isso, mas ele vai embora. Só o Gaston dando uns tapas. Nossa, aqui, aqui. Nossa. Oh, sente só. Olha o que eu vou fazer. Não deu certo. Achei que eles iam pra cá. Não tô vendo. Ai, ai, ai. Puta, achei que os negros deu. Mandou bem. Mandaram bem. Fica em cima da bomba. Fica em cima da bomba. Sai. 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 Sai do meu time. Isso, toma os 3 tecos mesmo. Ei, dragão de soyo! Jogar isso aqui em espanhol, cara. Eu sou o dragão! O que eu falei?
Não, não, defende os nossos mercenários, por favor. Temos os três fortes. Você viu que pegaram o Gaslow e a Nova no mesmo jogo e ninguém falou nada. Mano, o servidor americano é um pouco mais... É isso que eu falei, eles são mais abertos a opções, sabe? Mas é porque algumas pessoas fizeram a diferença pra isso. Tem que dar o mérito pra essas pessoas que eles mudaram a visão de certos personagens. Você vai morrer de creep, vai morrer de creep! Nunca duvide do dano do creep. O dano do creep é... Ah, mano, para de ficar soltando isso no cooldown. Não é assim que funciona. Você tá estragando o meu personagem. Isso, prende o Gaslow. Ok. O Gaslow tá lá, cara. Confia no Gaslow. Eu vou... Cara, isso aqui é mais clean o jogo? Não sei. Acho bem impossível. Eu tô com uma marca na minha cabeça até agora. Sai daqui! Sai daqui! Sai! Do meu time! Pelo amor de Deus, velho! Eu sou o tanque, mira em mim! Só porque você tem taunt, porque é de outro jogo, você... Ah, dei blind, você não bateu no Genji, seu trouxa! Nossa, tomei uma sapada. Nossa, quanto ultimate no menino? Eu necessito de curar. Keep annihilated. Ah, não. Socorro! Fuck, o Nazebo me regaçou. A gente acabou? Não. Fuck. Sorry. Devia ter saído. Não, sai do top. Eu prefiro... Nossa, cara. Não. Nossa, que desviada linda. Ah, não. Ele não resetou. Não resetou! Nossa, não resetou! Enquanto isso! Tá todo mundo morto, pode ficar. Não, era. Ah, o boss tá vivo. Cara, sai, tá bom já. Você não precisa humilhar o time adversário. O cara quer destruir. Ai, mataram a Zarya. Caceta. Opa. A última mordida. Doeu, né? Ele tem toda a última mordida. Play. Nossa, sai falando por aí. Fala assim, tem um time que tem Alaraki, Uther, Varian, Nazib e Zarya. E o outro, Nova, Gaslow, Joan. Mas nunca que vocês vão dar vantagem pro time da esquerda. Nunca. O problema é que o time da esquerda tem fé. E o da direita não. Essa é a grande... Mano, devia chamar Fé of the Storm esse jogo. Quando não devia chamar... Ih, acharam. Acharam. Acharam, menino. Acharam. Acharam. O Gaslow achou. Alguém que do Gaslow. Não, Gaslow! Eu tô vendo. Eu vou te ajudar. Eu vou roubar. Nossa, olha meu life, pelo amor de... Eu tô aqui dentro. Eu estou aqui dentro. Ai, não. Isso! Dentro do stand do Gaslow. Eu falei que tudo era... Tudo girava em torno do Gaslow. Tudo. Porque é sustain, sustain, em cima de sustain. E aí os dois finalizam ali. 9 e o Genji. Não, isso aqui é comp... Mano, isso aqui é full MVP Black. Deixa eu levar o keep. Não, por favor. Deixa eu levar o keep. Não. Que diabo. Cada um que droga você tá usando. Esse Genji é muito... Eu falei, mano. Ele só precisa esperar. Você vê que o Genji fica assim, ó. Flare. Ele só precisa esperar o Gaslow tirar o life dos caras, já nova.